Ainda assim, meus gametas são flagelados, então eu ainda preciso da água. Menos do que antes, mas ainda preciso. Bom, agora em relação a Araucária, uma gimnosperma possui suas estruturas reprodutivas organizadas em estróbilos e o arroz, uma angiosperma em flores. Diferenças morfológicas. Bom, o estróbilo é o próprio gametófito, né? Então, o grão de pólen da estrutura masculina vai até o megásporo, faz a fecundação e ali o embrião já tem a semente formada. As flores não. É nas flores que vai acontecer a fecundação e para a formação do fruto. Síndrome. O tipo de polinização, anemofilia. Filia, são por animais. Então, de novo, cheiro, cor, néctar, algo que vai fazer com que atraia esses animais. Após a fecundação, o estróbilo produz pinhões. Tariririri. A que órgão corresponde o pinhão? O pinhão é uma semente. E a novidade evolutiva é o endosperma, então você tem aqueles núcleos que não são mais utilizados para fecundação para formar a substância nutritiva. Vamos ver. Que é o que diz aqui de novo, ó. Nas células somáticas do arroz eu tenho 24 cromossomos, então no meu gameta eu vou ter metade, 12. Porém, eu vou ser 2N, porque 2N, porque eu fecundei, né? Então eu tenho 12 cromossomos no meu gameta feminino. 12. Mais 12 por conta de um núcleo espermático. 2 mais 12, 24. Mais 12 por conta do outro núcleo espermático. Então, eu vou ter aí 36 cromossomos. O tubo polínico é originado pelos gametófitos masculinos das gimnospermas e das angiospermas. Certo. A fecundação embriófitas e pteridófitas consiste na fusão de um óvulo com. Não. Nossa, um óvulo com núcleo espermático não faz nem sentido. Um óvulo maduro da angiosperma contém o saco embrionário gametófito feminino, resultante do desenvolvimento do megásporo. Sim. As plantas vasculares apresentam como característica comum a dominância da geração haploide? Não. Porque a fase que mais fica é a esporofítica. Os esporos, gametófitos e anterozoides são contidos por células haploides. Certo. Os esporângios, arquegônios e anterídeos são diploides. Os esporângios, eles estão nos esporófitos, que são diploides. Então, não, são os esporos que são haploides. Ah, não, tá falando. Tá certo, tá falando que são diploides. Aqui, ó. Os arquegônios e os anterídeos, eles são formados no gametófito, que é haploide, isso que eu quis dizer. Então, repetindo só para não confundir. Aqui tá certo. Esporos, gametófitos e anterozoides são constituídos por células haploides. Esporângio realmente é diploide. Mas arquegônio e anterídeo, ele vai ser formado nos gametófitos, que são haploides. Então, ali, a única que convém, né? É a número 1 e a número 4.